A gente realmente precisa rediscutir a educação no Brasil, né? Ele que é pai de professoras, eu sou filha de professoras e sou professora, né? Eu sou professora universitária e minha família, tias, todos são professores, professoras do ensino público, do ensino básico, né? Da educação básica. Nós temos que repensar a educação brasileira. A gente sabe que a educação brasileira não está boa, está muito longe de estar boa. Os números que temos não são bons. A gente viu que depois dessa pandemia o quadro se agravou. Nós temos crianças, eu tenho várias críticas a vários pontos. Primeiro, em relação a essa promoção sem nenhum discernimento. Então, a criança sabendo ou não sabendo passa, isso eu acho péssimo. Outra coisa, não existe sistemas que meçam aprendizagem. Por exemplo, no estado de São Paulo, nós ainda estamos felizes, né, que nós medimos, teve os resultados do Lato Saresp, né, que é o sistema que mede o sistema de aprendizagem, e nós vimos que essa pandemia, as crianças andaram décadas para trás. Então, uma criança que estava no quarto ano voltou 3 anos, o outro voltou 5 anos em relação ao início da pandemia. Isso é muito preocupante, porque agora a preocupação e o ponto que nós temos que nos debruçar é como essas crianças vão recuperar a aprendizagem perdida, como elas vão recuperar para elas poderem voltar. Então, se elas estavam no degrau 6 no início da pandemia e elas voltaram para o degrau 3, além delas terem que subir o 4, o 5 para voltar para o 6, elas têm que continuar no 7, 8 que elas perderam. Então, é realmente muito preocupante. Nós ainda temos o privilégio de estar no estado de São Paulo, que ainda fez que ainda mediu, né? Que fez essa avaliação. Tem muitos estados que não têm essa avaliação, não tem nem como começar. Então, eu acho que o Brasil todo, o Congresso todo, tem que estar com o olhar na educação. Mas não esse olhar que todo mundo bate no peito e fala que a educação é prioridade, né? Eu luto pela educação. Não, é lutar de fato e colocar como prioridade, a prioridade um de todo gestor, de todo político, de todo governante, prefeito, qualquer secretário, tem que ser educação. E estou falando principalmente de aluno que mais precisa, aluno de escola pública, porque escola privada deu seu jeito na pandemia, a família deu seu jeito, né? Então, assim, teve uma pesquisa que saiu do Datafolha agora, que fala que mais de 70% dos alunos precisa de reforço em português e matemática. Isso é trágico. A Nossa. gente não está falando de uma parcela pequena, a gente está falando da maioria. Então, quer dizer, precisamos cuidar da educação porque a coisa está vergonhosa. E nos outros estados eu não vou nem comentar.